Me cutucou por quê? Cala a boca, só 2 segundos. Presta atenção, cara. É lindo. Aqui é o lugar dele. Em casa. Onde sempre foi seu lugar. As coisas vão ser diferentes agora. Você não vai se despedir? Nunca é um adeus. It's been a long day without you, my friend, and I'll tell you all.